O Jeep Clube Vale das Cachoeiras de Presidente Getúlio veio com uma proposta diferente. Teve um passeio bastante light, um passeio mais ou menos radical, mas que qualquer 4x4 poderia participar com o pneuzinho mais ou menos. Então vocês vão curtir agora com o apoio da Tubomar, soluções em armazenagem e expositores. Trilha SC, primeira concessionária Troller de Santa Catarina, e Catarina Caminhões, a maior do sul do Brasil. Com o amigo Paulo Paulista, iniciei as gravações na sexta-feira, 27 de outubro, para conhecer o roteiro que faria o passeio light no dia seguinte. Iniciamos pela destilaria da Cachaça Pereira, onde além de cachaça artesanal, produz licores, açúcar mascavo, melado, rapaduras e doces. É uma nova atração turística de Presidente Getúlio. Estradas muito bem conservadas conduziriam o grupo até o apiário, onde se pode adquirir mel de abelhas nativas de alta qualidade nutricional. Mas a razão de ser do nome do clube, Vale das Cachoeiras, está diretamente ligada à natureza, mais precisamente às cachoeiras que abundam no interior do município, em meio a vales de tirar o fôlego. Paredões de pedra ardósia remetem a um panorama único em Santa Catarina. Não faltam pontes, riachos e rios para deleite de quem ama a natureza. A cereja do bolo é a Cascata Grau, com águas em maior volume. Caía a noite quando chegamos à sede do Jeep Clube, local de largada no sábado de manhã do passeio light e do passeio radical. O bandoneonista de Benedito Novo ensaiava o hino nacional. Depois, descambou para o folk music e até chorinho, num instrumento dificílimo de tocar. A versatilidade comprova a habilidade com o instrumento eternizado pelo argentino Astor Piazzolla. Às 6h30 da manhã, veio buscar-me no Hotel Caiorá o amigo Amarildo. Chegamos à sede do clube e muita gente já estava pronta para a largada. As inscrições continuavam, enquanto o pessoal preparava o farto café da manhã. No pátio, a carcaça de um Willys paulista repousava, assistindo a tudo. Agora o hino nacional era oficial e foi respeitado por todos. Em seguida, uma oração e a partida a bordo do Willys do Amarildo, cruzando a cidade rumo às montanhas que emolduram o Presidente Getúlio. Subindo ainda um pouco mais, deparamos com um lindo visual. A subida era um tanto lisa, mas sem oferecer resistência a quem vinha com pneus ao menos medianos. A TR4 faltou muito pouco para vencer, tanto que o pequeno quadriciclo resolveu. Mesmo picape sem preparação subiam na boa. Essa é a proposta do clube, fazer o comboio andar sem radicalização para todos poderem aproveitar o visual. Os últimos carros chegaram e todos se reuniram no alto da montanha para participar de foto coletiva
tendo a cidade lá embaixo como pano de fundo. O visual é o diferencial dessa trilha, sem dúvida. Os carros seguiam adiante, saindo um pouco de lado nas curvas. A chuvinha da noite deixou tudo um pouco mais divertido. Novamente embarcado, seguimos adiante. Do outro lado da montanha, chegamos a uma roça recém-preparada para plantio. Desviando o caminhão de lenha, chegamos a um reflorestamento de pinos. E finalmente, após longa e lisa descida, há uma propriedade onde aguardaram por alguns minutos o reagrupamento dos carros embalados pelo bom e velho rock and roll. Para quem estava com receio de participar, essa foi a parte mais radical do passeio, uma subida em curva bastante lisa, mas nada assustadora. Todo mundo subia com certa tranquilidade até aparecer de novo a TR-4. Lá foi o quadro novamente, mas a baita precisou de mais auxílio para vencer a parada. Estava indo tudo novamente muito bem, até chegar o Willis, que saiu do trilho e ao tentar retornar bateu no barranco, quebrando o braço de direção. As coisas voltaram ao normal até chegar o Bernardão Amarelo, que ao trocar de marcha engatou a ré. Passado o susto, tudo bem. O quebrado foi puxado até a saída da trilha, passou por nosso reboque, o que determinou o final da trilha para nós. Tendo o motociclista como guia, saímos da mata.
O almoço de confraternização, encerramento foi numa localidade do interior, animado por uma dupla de cantadores. Essa cobertura contou com o apoio de Tubomar. A Tubomar tem soluções práticas e econômicas para necessidades de armazenagem em indústrias e atacados, além de instalações comerciais e gôndolas para o comércio em geral. Confie seu projeto a Tubomar e tenha garantia de quem está no mercado desde 1999, oferecendo soluções em armazenagem e expositores. Acesse tubomar.com.br e faça orçamento sem compromisso. Se preferir, ligue 47-3363-8824, Balneário Camboriú, Santa Catarina. Tubomar, soluções em armazenagem. Trilha SC, concessionária Troller para Santa Catarina, a primeira concessionária Troller do estado, parceira do Sport Machine nos Trilhões e no Transcatarina, 48 3035 3909 São José. Comercial Amarildo Materiais de Construção. No Amarildo você encontra a maior variedade de produtos da região para sua construção e para seu lar. Faça uma visita à matriz em Dalbergia, próximo a Presidente Getúlio, ou a filial no centro de Birama. Em breve, nova filial em Apiúna. Comercial Amarildo Materiais de Construção. Tudo o que você precisa você encontra aqui. Dalena Padaria e Confeitaria. Na Dalena você encontra espaço gourmet para saborear com tranquilidade e conforto o seu café, acompanhado de bolos, tortas, pães fresquinhos, salgados e podem encomendar assados. Dalena Padaria e Confeitaria. Equipe focada na qualidade e bom atendimento. Rua Mirador 1563 em Presidente Getúlio e o telefone 35520689. Hotel Caiorá. Hospede-se no melhor e mais aconchegante hotel do Alto Vale do Itajaí. Recepção 24 horas, restaurante à la carte, buffet para eventos, sala de reuniões, bar, lavanderia, auditório para 80 pessoas, atendimento profissional em ambiente confortável e agradável. Conheça em detalhes no hotelcaiorá.com.br. Estamos no Facebook. Fone 47-3352-1178, Presidente Getúlio, Santa Catarina. Loja Requisito Básico. Na loja física, a Rua Mirador 1536 em Presidente Getúlio, você encontra toda a linha de enxoval, confecção infantil, feminino, masculino e de acessórios. Mas a loja Requisito Básico está inovando para ficar ainda mais perto de você. Acesse www.requisitobásico.com.br e faça suas compras pela internet. Loja Requisito Básico, a arte de vestir bem. Fone 47-3352-2423, Presidente Getúlio, Santa Catarina.